Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Fortnite, porque eu tô gravando aqui em tempo real no game, porque galera, a gente vai cair no Lamaçal Nebuloso. Lá no Lamaçal tem um novo portal, galera. E esse portal ele vai se expandir daqui 4 minutos, ele vai se expandir às 4 horas da tarde. Então a gente vai lá conferir o que esse portal vai trazer para dentro do jogo. A expectativa é que esse portal traga um dinossauro. Uma ossada de dinossauro aqui pro jogo. Vai ser o primeiro que vai chegar. Uh, a gente já falou em alguns vídeos atrás que rolou um vazamento. Que uh, o mapa do Fortnite vai se transformar em vários locais. Como por exemplo, vamos ter pirâmides de Gizé. Vamos ter a floresta jurássica. Vamos ter também piratas. Vamos ter faroeste. Então a gente percebe isso até pelo teaser que a Epic Games postou ontem, que ela postou uma parada chamada Mundos se Colidem. Então a gente vai ter vários mundos dentro do próprio Fortnite e eu espero que não caia muita gente aqui, senão vai ter treta e eu quero só ver o negócio expandir, cara. Não pretendo ficar lutando com a galera, velho. Enfim, vamos lá, que já tá bem próximo dele se expandir. Tomara que eu caia em algum loot. Porque senão deu ruim, né? Se não deu ruim. Beleza, aqui não tem loot. Na árvore também não. Ah, tinha um baú ali, eu não vi. Eu vou direto no baú. Provavelmente alguém vai cair aqui junto. Aqui temos o portal, então, galera, tá vendo? Ele vai se expandir aqui. Eu vou pegar esse baú, cara, porque se alguém vir. Eu vou ter uma R ruim. Meu Deus, ferrou. Vamos ver, vamos ver que tá quase. Deixa eu ver que horas são. Falta dois minutos, galera. Então, nesses dois minutos eu vou conversando com vocês sobre algumas coisas que a gente pode ter no mapa, tá? Então, como eu falei, estão falando que aqui no Lamação Nebuloso a gente vai ter alguma coisa relacionada com uh, piratas que aqui vai ter um barco gigante pirata que você vai poder lutear tals estão falando também que nesta parte aqui do motel nessa parte do mapa aqui teremos uh, o, o local Faroeste do jogo aqui no campo de futebol onde eu estou marcando no mapa provavelmente a gente vai ter né de acordo com os vazamentos a gente vai ter mudanças para pirâmides de Gizé e também a colina a colina não cabana solitária Estão falando que vai mudar e vai ser uh, Floresta Jurássica. Então, esses são alguns dos vazamentos que a gente tem e a gente está aguardando, né? Bom, e sobre esse portal aqui, o que que, que, que tá rolando com ele? Bom, nesse portal aqui, estão falando que vai chegar uma ossada de dinossauro, onde vai chegar o primeiro dinossauro ao jogo. E vamos ver aqui ao vivo, ao vivo não, porque eu tô gravando, mas eu tô aqui ao vivo no mapa... Pra ver se vai aparecer alguma coisa mesmo às quatro da tarde ou não. Falta exatamente um minuto, momentos de tensão. Vamos ver se vai cair alguma coisa aqui. Oh, meu Deus! Vai... Meu Deus, vai explodir! Uau! Vi... Nossa, galera, ao vivaço. ao vivaço! Vocês viram que louco? Caraca, sensacional, galera. Olha só, temos aqui então primeiro o primeiro dinossauro. No mapa do Fortnite ao vivo para vocês, em primeira mão. Que incrível, galera. Parece que os vazamentos estão cada vez mais corretos. Quanto mais tempo passa, mais a gente vê que uh, o que foi vazado sobre os mundos se colidirem, sobre ter vários mundos dentro aqui do Fortnite, parece estar real. Esse aqui é o primeiro dinossauro. Dá para quebrar ele. Hum, dá para quebrar, a ossada. Interessante. Então. Falta dois dias, né? Pro lançamento da quinta temporada. Eles também lançaram hoje uma nova imagem, um novo teaser. Vou fazer um vídeo falando sobre esse novo teaser, tá? Então eu não vou falar agora porque eu vou fazer um vídeo separado para isso. Então, galera, olha só. Se inscreve aqui na central se você for novo, se você gosta dos vídeos, se você quer informações. Sobre uh, a história do Fortnite, sobre os eventos, sobre tudo que rola. A gente vai começar a fazer dicas também de Fortnite. Então, se inscreve aqui no canal que você não vai se arrepender. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Não esquece de deixar o seu like e compartilhar o vídeo, ok? Valeu, galera. Então, tô indo nessa. Fui!